to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty, but that's our fault anyway. Hey, playing like children, the law like our angels. You wouldn't give it to me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you lived alone to make your parents mad. Say goodbye. Pro canal, hoje é sábado, amanheceu um climinha super gostoso, uma chuvinha bem silenciosa, calminha, e tá um friozinho gostoso, tá um dia maravilhoso. Eu amo assim quando tá essa chuvinha, esse friozinho, eu sou apaixonada por dias assim. Já fiz o meu almocinho, hoje fiz um estrogonofe bem gostoso, eu amo, gente, nossa, sou apaixonada por estrogonofe de frango ou de carne. É, a mesa já tá ali posta, bem bonitinha, já vou mostrar pra vocês. Eu vou convidar vocês, gente, que não é inscrito aqui no meu canal ainda, para se inscrever, que é muito, muito, muito importante pro meu canal crescer ainda mais, pra nossa família ficar ainda maior. E também deixar o seu comentário, o seu like, que eu vou ficar muito, muito feliz. É, hoje, já o meu marido tá chegando em casa. E hoje eu tô muito feliz porque a gente comprou uma coisinha que eu queria muito aqui pra casa. É um sonho realizado, né? Que é uma estante pra minha sala. Eu tenho estante, mas ela tá bem velhinha. Ela tá em ótimas condições porque eu cuidei, né? Cuido muito bem das minhas coisas. Mas eu tenho ela faz acho que uns 5 anos. E graças a Deus, Deus permitiu que eu comprasse outra. Então, tô muito feliz que minha sala agora vai ficar ainda mais bonita. E aí, depois que o marido chegar, a gente almoçar, ele vai montar de estante, porque é ele que monta todos os móveis da casa aqui, é ele que monta, sabe?
Então ele vai montar ali e daí enquanto ele tá montando, eu vou estar fazendo minhas coisinhas aqui da casa com muito amor, vou estar mostrando tudo pra vocês, tá? Então se inscreve no canal e agora eu vou mostrar aqui nossa almocinha pra gente começar aqui mais um vídeo maravilhoso nesse canal maravilhoso. Vamos lá então. Que mesa mais linda, feita com muito, muito amor no capricho. Aqui tá o estrogonofe de frango. Fiz uma saladinha de alface com tomate, um arroz branco, né, para acompanhar. E uma batata palha, que bem bonitinha. E um suco de limão, gente, bem geladinho. Olha só que delícia, tá bem geladinho esse suco, uma delícia, gente. Agora é só esperar o marido chegar, que acho que já tá chegando ali pra gente almoçar. Olha que delícia, gente. Já almoçamos, gente. Nossa, tava uma delícia o almoço. Meu, muito, muito, muito gostoso mesmo. Agora eu tô aqui na minha sala. O Nike foi lá na minha sogra levar o celular pra gente poder montar, né, a estante aqui, porque criança sempre às vezes vai querer ficar em cima, pega um parafuso e pega outro, né? E como é uma coisa difícil pra montar, ele levou ele lá. Mas já tá vindo pra gente começar a montar aqui. Agora eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês como que é a minha estante, tá? Essa que vocês sempre vê aqui em casa, tá? Olha aí, gente. Essa daqui é a minha estante, né, atual, que eu tô com ela há 5 anos, né? Que nem eu falei pra vocês, ó. Ela tá uma estante, assim, muito bem cuidada, sabe? A única coisinha que tem aqui é essas partezinhas aqui que deu uma descascada. E aqui embaixo, ó, o resto dela, ela tá inteira, inteira, inteira. E olha, uma estante que eu paguei baratinha na época. E tá inteiraça, sério. E aí, essa estante aqui, gente, eu vou dar ela pra minha sogra, tá? Porque a minha sogra me ajuda muito, assim, com o Saul. A minha sogra e meu sogro, né? Ajuda muito a gente cuidar do Saul, né? Então eu já falei pra ela que essa estante vai ficar pra ela. Aí assim que o Nego chegar, ele vai começar a gente vai tirar tudo isso aqui pra gente começar. Pra gente não, né? Pro Nego começar a montar a nossa estante nova. As caixas estão tudo aqui no quarto, né? Acho que quem assistiu o vídeo de sexta-feira, né, vai saber já, né? Ainda teve várias pessoas comentaram: ah, eu quero saber o que que é. Então, gente, é uma estante. Aqui, ó, tem três caixas e vários espelhos ali. Então, vai dar um trabalhinho pro marido montar, mas a minha cozinha já foi todo ele que montou, então vamos ver como que ele vai se sair, né? Gente, o Nike já chegou aqui, ó, tá ali. Olá, galera! Beleza? Ele me garantiu que vai montar essa estante, né, amor? Vou montar inteirinho. Então, gente, essa estante aqui que a gente já tinha, né, que a gente tem. Foi ele que montou a nossa cozinha, foi ele. A caminha do Saul, é tudo ele que monta. Só que essa aqui É mais grande. é maior, é pesadíssima e não, a gente não tem. Nossa Senhora! Escutou isso? Tá desabando o mundo aqui em casa. Essa daqui é pesadíssima e a gente não tem os instrumentos certos, né? A gente não tem parafuso. Ó, tá aqui, ó. Só seguir isso aqui, ó. Mas precisava de parafusadeira, né? Chave boas, mas a gente não tem. Enfim, ele vai começar a se achar aí, né? E a minha Boa estante, sorte. tiremos tudo de dentro daqui de cima dela. E boa Tá aqui sorte. por enquanto. Meu Deus do céu. Ele já tá assustado. Você vai conseguir mesmo? Eu, por mim, pagaria alguém pra vir montar, mas ele quer montar, então tá bom. E aí, amor, vai conseguir? A cara dele. Olha aqui. Vai conseguir montar? Ele chegou do serviço agora, gente. Dá até dó. Mas eu tô fazendo um bolinho lá pra gente, pra ele depois. Meu Deus do céu. É muita coisa, né? Enquanto o Nigel tá lá montando a estante, né, se achando lá com aqueles parafusos, eu coloquei um bolinho pra assar ali, ó, que hoje o climinha tá bom, gente, tá pedindo aí pra um bolinho gostoso, então eu coloquei ali já um bolinho pra assar. E agora eu vou lavar toda essa louça aqui, né, limpar fogão, lavar a louça, achar a pia aqui tudo em ordem.
Enquanto o Naigo tá lá, gente, enquanto o Naigo tá lá montando a estante, né, se achando lá com aqueles parafusos, eu coloquei um bolinho pra assar ali, ó, porque hoje o climinha tá bom, gente, tá pedindo aí pra um bolinho gostoso, então eu coloquei ali já um bolinho pra assar. E agora eu vou lavar toda essa louça aqui, né, limpar fogão, lavar louça, deixar a pia aqui tudo em ordem, bem limpinha, né, pra ajudar o marido a montar lá a estante depois. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Gente, deixa eu falar aqui. O meu marido desistiu, né, de montar. Me porque assustei. Olha isso. Esse aqui é um saquinho de peça. Na verdade, assim, ó. E tem mais as outras caixas lá. Isso daqui é tudo. A estante. Ó. Olha só o tanto de peça, gente. Olha. Tudo isso aqui é peça. E tem mais três caixas. E então, eu tô sem parafusadeira. Se eu tivesse uma parafusadeira, eu montava. A gente não tem parafusadeira, a gente não tem chave fena boa. Não, nada. Tem uma chave, mas não tá aquelas coisas. Então, amor, não é boa. A gente decidiu chamar um cara pra vir montar, porque isso aqui ia dar uma dor de cabeça. Uma dor de cabeça. É uma estante muito pesada, uma estante muito grande. Ela tem LED. É muita, muita, muita pecinha, gente. Eu tô aqui olhando, já tô me dando. Então a gente preferiu pagar alguém para vir montar, para a gente não se estressar, para ficar bem montadinha, né? Se tivesse uma parafusadeira até ia dar, mas não vai rolar. 3 horas depois. Faz 3 horas já que estamos aqui esperando o montador, nada dele, o Naigo já tá ali bom de montagem, porque o cara não manda mensagem, nada dele, olha. Tá uma bagunça aqui na sala. Todas as peças já estão aqui. Acho que vamos montar nós mesmo, né, amor? O cara não vem mais. Enquanto o montador não chega, eu vou começar a preparar a calda aqui para o meu bolinho, né? Pra gente comer, porque já são 4h30 da tarde, eu tô com fome. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
gente, olha só como ficou aqui meu bolinho, ficou bem gostoso. O chazinho também tá quentinho, ó. E agora vamos tomar nosso cafezinho da tarde, né? I try to keep out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still. A estante, o cara já foi embora agorinha há pouco. E essa aqui, ó, essa estante aqui, eu coloquei esse vasinho de planta ali, porque se não tiver nada ali, a câmera não pega, tem que ter algum negócio pra dar foco, né, na câmera. Olha só, ela é bem grandona, ela é linda, porém, veio duas coisas erradas e meio que estragadas, que meu marido já reclamou lá. Vamos ver o que eles vão fazer. Foi comprado na loja Carrefour. Acontece que nesses dois lados aqui, ó, tanto nesse lado como desse outro lado, vai espelho, sabe? Vai três espelhos, vai um aqui, outro aqui, outro aqui, e do outro lado aqui também, né? No caso, dá seis espelhos. Os espelhos até vieram, tá? Aqui, ó. Tá vendo? Esses espelhos aqui, ó. Porém, pra vocês verem, olha só como dá errado. Dá muito errado, olha isso. Falta, aqui sobra e aqui em cima falta. Então, além de vir quatro desse tamanho, veio dois bem grandão. E aqui também veio, olha a diferença, aqui tá branco, né? E aqui tá uma cor amarelada, tá tipo bem borrado, tipo sei lá o quê. Aqui também, olha que esquisito que tá. E aqui, olha, veio desse jeito aqui, ó. Não foi o montador, gente, já tava assim. Então, a gente lá já fez, né, o reclame aqui. Vamos entrar em contato com uma loja pra eles enviarem duas peças novas, né? Essa peça aqui e essa peça de baixo. E também enviarem os espelhos novos. Mas em si, ela é linda. Aqui embaixo, ela tem duas gavetas bem grandes, né? Que é deslizante, olha só. São bem grandonas, dá pra guardar bastante coisa aqui. Ali também, nesse lado, olha. Tem a outra gaveta. E aqui dá pra pôr, né, decoração. Eu achei ela, assim, bonita. Claro que ela não vai ficar assim, né? Ela vai ficar atravessada aqui, porque senão come a metade da minha porta aqui. Olha isso. Depois o Nigel foi lá buscar o saúzinho, né? A gente vai arrumar ela direitinho, vou limpar ela. Ah, e ela tem LED também aqui. E desse ladinho aqui. Mas, enfim, eu achei a estante muito bonita. E tem também, gente, esses dois negócios aqui, ó. Esses dois negócios preto aqui. Que ele vai aqui, sabe? Ele vai aqui... Entra aqui embaixo, ó. Ah, eu não vou por agora porque eu tenho medo de ficar riscando a estante. Mas eles entram aqui embaixo. Tipo, vai um desse lado e outro... Vou deixar meio encostadinho só pra vocês terem uma ideia, ó. Vai um negócio preto ali, claro, que não é torto assim, tá? Só pra vocês verem. Um preto ali e outro lá. Mas aí, eu não sei se eu vou deixar, tá? Até por isso que o montador não colocou, porque eu vou decidir ainda se eu vou deixar ou não. Mas, assim, eu amei a estante, apesar, né, dos contratempos, né, de vir os espelhos errados. Eu acho que se tivesse os espelhos aqui certinho, já ia ficar tão lindo, gente. E também, essas duas, olha, não, é que agora tá noite, mas olha só, como tudo isso aqui, ó, tá bem manchado, ela devia vir perfeita como essa aqui, né? E essa aqui tá pior ainda, gente. Tá bem pior que a outra. Mas eu amei a cor, é off-white, né? A cor dela não é branca. É tipo um begezinho, uma cor assim que eu queria muito. Eu amei muito. E depois que chegar, né, os espelhinhos, que nós estávamos foca de soca nisso. Vou pôr essa planta aqui em cima pra não ficar desfocando. Depois, gente, que chegar os espelhinhos... e a gente pôr, né, vai ficar muito lindo, nossa, vai ficar perfeito. Mas agora, o que eu vou fazer? Eu vou limpar bem ela e
Daí esperar a Nagi chegar pra gente pôr ela no lugar, porque é um peso que só essa estante. Ah, e a minha TV também, ela ficava aqui, né? Mas aí o meu marido, segundo, vai comprar, a gente vai pôr ela aqui no suporte, no painel, bem direitinho. Gente, enquanto eu tava limpando a estante, olha, achei mais esse defeito bem grande aqui, ó. Olha, vem daqui até ali, ó, o tamanho disso aqui. É puxa, sabe? Porque a gente paga, né, por uma coisa, o produto deveria vir perfeito. Aqui também, ó, tá raspado. Isso aqui não foi montador, porque meu marido já tinha me mostrado isso aqui. Mas isso aqui eu nem dei bola. Mas esse rachado aqui é bem grande. Agora eu vou ter que esperar meu marido chegar e vamos ver se a gente vai ficar com isso aqui. Ou vamos pedir outra. Mas se trocar, vai ter que desmontar inteira a estante. Porque ela é na parte de baixo. Ai, ai, meu Deus. E aqui, eu limpei tudo, aquilo tudo era sujeira, agora ficou branquinha. Só ficou esse trem aqui, ó. Mas eu acho que essa tábua eu vou pedir outra. Essa aqui eu vou ficar. Vou ficar porque saiu, era sujeira. O Nigel tá aqui na lida, tentando arrumar os cabinhos, né, do DVD e da TV. Faz horas que ele tá aqui tentando e não tá conseguindo. Eu tirei tudo e esquecemos onde que é, né, que vai os cabinhos certo. O Luke e a Malu estão aqui e o Saul tá aqui pintando, ó, tá a família toda. Né, filho? Olha aqui pra mamãe. É? Ele viu essa tinta ali, os papelão, né, que veio com a estante dele, quis pintar. E tá toda essa bagunça aqui pra arrumar, né, mas é, primeiro temos que resolver esse pepininho aqui pra organizar a estante. Olha, todos esses cabinhos tem que ser conectado. Né, Luke? E os cachorros estão aqui em roda da gente, né? Né? Sua gorda. Meu Deus, eles estão muito gordos. Olha, olha a grossura deles. Estão muito gordos. Eu estou muito gorda, mamãe. Deixa eu mostrar. Ah, ele quer mostrar. Mostra, então. Oi. Que lindo, amor. Sitting at the same old workplace. What's the point of this chase? To just bite our old tail. Wishing that something would change, that we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. So we love so free in a world of our fantasies, flying on dragons through sky high city. These are our childhood dreams, it's how we used to be when we were kings and queens. Olha só, gente, como que ficou a estante. Eu arrumei, né, tudo com essa decoração aqui mesmo que eu tinha. Mas eu quero comprar umas coisinhas novas, umas coisinhas mais bonitas, sabe? Uns quadrinhos. Mas isso aí é com o tempo, né? Ali coloquei aqueles três trocinhos ali, ó. Até que ficou bonitinho. Aqui umas plantinhas. Coloquei tudo que eu já tinha na outra estante, né? Ó, minha planta tá aqui. Eu achei que ficou bem bacana assim. Amanhã de dia eu mostro bem direito pra vocês, que daí vai tá claro, né? Agora tá noite já. Agora o Saul tá lá no banho, agora eu e meu marido vamos dar uma geral aqui. Nós estamos tudo cansados, gente. Vou dar uma geral nessa sala. E aqui no quarto do Saul também, ó. Tirar todas as coisas, jogar fora, olha só. E passar um pano aqui no quarto e aqui na sala, pelo menos, porque olha a bagunça.
feeling, feeling. I feel so lightweight when I think back to those days. But then we went our own ways. I'm thinking, thinking, thinking about what needs to change. That we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. So we love so free in a world of our fantasies. Digging up treasures and sailing across the sea. These are our childhood dreams. It's how we used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Oh, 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 oh. How it used to be when we were kings and queens in a child. Now we can turn back the page and live like our favorite fairy tales. So we love so free in a world of our fantasies. Flying on dragons through sky high city. These are our childhood dreams. It's how it used to be. And queens in our childhood dreams. Oh. Dreams.
feeling. I feel so lightweight when I think back to those days. But then we went our own ways. I'm thinking, thinking, thinking about what needs to change. That we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. So we love so free in a world of our fantasies. Digging up treasures and sailing across the sea. These are our childhood dreams. It's how we used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Oh. Deus, finalmente terminei, gente. Quarto sal, olha, só tirei toda aquela bagunça, passei um pano aqui. A caminha já tava arrumadinha. E olha só a sala. Ai, gente, tô apaixonada, ficou muito lindo. Olha aí, focando. Amanhã de dia quero mostrar direitinho. Direitinho pra vocês como que ficou. Tem um troço aqui grudado, isopor. Consegui limpar o sofá, tava bem sujinho, coitado. Aquelas coisinhas brancas, gente, que tá aparecendo aqui, é isopor, ó. Que tá grudado aí, ó. Tô cheio de isopor. Mas eu consegui dar uma boa geral aqui na sala, né? Olha aí, o tapete tá amassado, né? Porque tava dobrado, aí. Mas já até amanhã ele já se endireita. E olha a visão aqui da porta, quando entra, dá de cara pra essa estante linda. Eu fico pensando quando vi uns espelhos ali. E aqui ficou toda essa bagunça pra amanhã pro Nike arrumar. Vai ter que achar uma sacola, pra uma sacolona, né, pra jogar no lixo. Eles estão aqui no quarto. O Nike falou que ia fazer uma pista pro Saul. Deixa eu ver o que se ele fez. Olha. Que legal, meu amor. Ele já tomou banho, que né? Que estrada, né, filha? Que estrada? O papai fez uma casinha. Que estrada, né? Ah, não, aqui na barra. Que lindo! Já conhece isso? A mamãe gostou, até que o pai fez bem legal a tua pista. Eu criei outra casa nessa pista aqui da caminhada. Que legal. O Saul fica feliz com qualquer coisa, né? Criança, sim. Ah... Mamãe, aqui da carro com o caqui. Não, aí é vidro, filho. Ali não pode, que é vidro, amor. Quebra. Faz o dói, corta a mão do Saul, ui, ui. É, aqui é vidro. Não pode. Não coloca aqui, eu colo aqui. Ah, ele quer pôr ali, eu entendi. É só empurrar filho, mais pra trás. É só empurrar mais pra lá, ó. Agora são 10 horas da noite, redondinho dele no celular. Eu estou mega cansada, tô com fome. Olha que eu já comi aquele bolo, depois comi o estrogonofe que sobrou do meio-dia. Mas mesmo assim, tô com fome. Agora eu vou tomar um banho e ver alguma coisa pra mim comer. E assim, gente, eu tô muito feliz. A estante é linda, olha. Ai, meu Deus, é muito linda. Imagine quando chegar os vidros ali, né? E assim já tá linda, imagine com os vidros, né? Mas assim, agora eu vou voltar só amanhã falar com vocês, porque eu quero tomar um banho, comer e descansar, que hoje já deu. Aí amanhã de dia eu volto mostrar bem certinho estante pra vocês, porque de noite não dá pra ver bem claro assim, né? Tá bom, meus amores? Se inscreve no canal se vocês estiverem gostando desse vídeo. Deixe muito joinha porque eu mereço, viu? Até agora gravando pra vocês, trabalhando aqui na casa, e amanhã ainda eu quero limpar o resto da casa pra lá, né? O meu quarto, cozinha e o banheiro. Porque hoje não dá mais, gente. Sério, hoje tô muito cansada. Mas é isso, amores. Amanhã eu volto aqui com vocês, tá? Até amanhã. These are childhood dreams. It's how we used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Oh.
world of a fantasy, digging up treasures and sailing across the sea. These are childhood dreams, it's how we used to be. We were kings and queens in our childhood dreams. Marido fez o almoço, ele fez uma macarronada com queijinho por cima, né, porque eu tava dormindo, e aqui tem um vinagrete também. É muito gostoso a macarronada que o Nigel faz, gente, sério. Ele podia ter gravado, né? Esqueceu? Esqueceu. Gente, depois que eu almocei, eu fui editar o vídeo e eu vi que já tinha dado 35 minutos. E eu achei super longo, então eu achei melhor não mostrar aqui eu limpando a casa, para o vídeo não ficar muito longo e enjoativo. Mas eu limpei toda a casa. Ó, eu passei, acabei de passar pano aqui no chão, ó. Isso ali, gente, ignora que a claridade tá que vem da janela ali, ó. Daí por isso fica branco. Eu passei pano em toda aqui a casa, que o tapete tava cheio de isopor, cheio. Aqui ficou os vidros, né, da estante, que eu não sei que se eles vão vir buscar ou não vão vir, né, não sei o que vão fazer. O banheiro, a gente, tava, ó, ainda tem isopor aqui na casa, ó. Tava também bem sujo, bem fedidinho, dei uma geral nele, né, troquei sacolinha, troquei lixinho, só falta pôr a sacolinha. Tá tudo limpinho, tirei um monte de toalha aqui que tava sujo, coloquei pra lavar. A cozinha também, gente, tá toda limpinha, olha, toda organizada. Eu lavei a loucinha, tinha bem pouquinho, ó, limpei o fogão também. E passei um bom pano no chão. Aqui, é, pra cá, o quartinho do Saul foi o único cômodo que eu não fiz nada, só organizei mesmo os brinquedinhos dele, porque tá tudo em ordem. E a sala, gente, olha só, agora eu vou mostrar pra vocês a sala. Eu tive que passar pano de novo em tudo, arrumar o sofá de novo, porque, né, eles caíram de manhã cedo. Aí, é, bagunçaram tudo de novo. E a estante, gente, agora, né, que eu falei que ia mostrar pra vocês de dia. Olha aí, gente, como que ficou, ó. Ela é bem maior que a outra, né, a outra pegava de lá até aqui só. Então, ela tem esse tanto aqui maior. Ela é muito, muito linda, gente, eu amei a cor, eu amei tudo. Infelizmente, né, os vidrinhos veio errado, mas aí quando chegar eu vou mostrando pra vocês, eu a gente colocando e mostrar realmente como que ela vai ficar, tá bom? E atualizando vocês, ontem que eu mostrei aqui toda a clínica ardida, aquelas coisas, eu consegui limpar bastante, só ficou esse negócio aqui. Então a gente vai pedir somente uma tábua dessa. E ontem também que eu mostrei pra vocês esse rachado. É aqui, gente, tá vendo? Olha, de fora a fora até aqui, ó. Eu não sei se eu fico ou se eu peço outra, porque eu tô com medo de eu ficar com essa tábua e ela acabar, sabe, abrindo mais, fazendo um rachão grande e feio aqui. Só que se a gente pedir outra tábua, vai ter que ser desmontada toda a estante de novo, porque essa tábua fica embaixo. Então, vamos ter que ver o que, que vamos fazer. Mas eu tô apaixonada. Ficou muito lindo. Ela tem os LEDs ali, né? Um de cada lado. Agora de dia não dá pra ver bem, mas ontem vocês viram, né? E, gente, eu tô muito feliz, muito grata a Deus, né? Por mais essa conquista. Nossa, é linda demais. Eu acho que deu um outro ar aqui na casa. E a mudança aqui na sala não vai parar por aqui. Eu vou trocar muita coisa ainda aqui. Vai acontecer mais mudanças. Então, fiquem ligadinhas aí no canal, que eu sei que vocês amam esse tipo de vídeo. Vai ter muitas mudanças aqui na sala, vai ficar uma sala, assim, perfeita. Olha aí, que linda, gente. Muito, muito linda.
Mais lindo teu marido. Meu Deus, o que foi isso? Aqui fora já foi jogado tudo aqueles lixos, né? O Nigel já lavou aqui, ó. Tá tudo limpinho, essa parte da frente. Tudo organizadinho, graças a Deus. Amores, vim aqui finalizar esse vídeo. É, quero dizer pra vocês que eu tô muito feliz pela nova conquista aqui pra casinha, né? Eu quero mudar ainda mais essa sala aqui, então acompanhe aí, gente, que vocês vão ver. Essa sala aqui vai ficar uma sala dos sonhos, vai ficar linda, linda, linda. Vai ser mudado tudo aqui, menos o sofá. Então aguarde aí os próximos vídeos, tá? Que vai ter muita mudança aqui na minha sala. Que Deus abençoe muito vocês com tudo que é de melhor desse mundo. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, gente!